Segundo a Associação Brasileira da Indústria Têxtil e de Confecção, a ABIT, o Brasil é o segundo maior produtor e terceiro maior consumidor de jeans do mundo. Ao todo, são 29 mil empresas formais deste setor em todo o país. Só em 2017, o investimento da cadeia têxtil e de confecção foi de 1 milhão e 900 mil e o faturamento foi de 45 bilhões de dólares. A produção foi em média de 6 bilhões de peças. Esses dados são da ABIT. Nós voltamos com o Empreender Play, estamos na outra unidade na fabricação de jeans. Estou com o Gustavo. Gustavo, me fala, aqui é feita a pilotagem, então. Isso, aqui é toda a parte de costura, a primeira peça que, antes de acompanhar a produção, é preparado por esse setor, né? Você, onde a estilista idealiza a peça, vem para cá que faz a piloto, onde depois vai ter toda a cadeia produtiva que vai estar acompanhando essa peça para ver qualidade, né? E está obedecendo todos os padrões de qualidade da nossa empresa. Então é a costura e o acabamento que é feito aqui, né? Isso, aqui é o setor de pilotagem desses dois setores. Costura, que é a primeira fase, né? É da parte do jeans. E o acabamento, depois que é pregando no rebite, etiqueta, embalando, né? Uhum. Para estar chegando até depois os nossos clientes. Esse piloto, então, é a garantia de qualidade do produto, né? Vocês enviam para as facções que vão ter uma ficha técnica especificando como tem que ser aquela peça. Isso mesmo. A ficha técnica, junto com a peça piloto, é uma garantia que o faccionista tem, né, para acompanhar a peça, tanto a ficha e a peça, para estar obedecendo nossos padrões de qualidade. Depois vocês verificam também, né, como que esse lote sai lá do terceirizado. Com certeza. Quando chega no setor de lavanderia, que é a próxima etapa, o pessoal é feito a amostragem, né, e confere todos os padrões de qualidade, está obedecendo a peça piloto. Então daqui vai para a lavanderia, é isso? Isso, isso. Aqui, dessa primeira fase, é para a lavanderia, para fazer a peça piloto. A lavanderia lava, vamos acabar a peça, para depois aprovar o lote e produzir em grande escala. Jimmy, nós estamos aqui na última etapa, então, industrial, que é a lavanderia. Isso. Quais são as etapas aqui dentro? Aqui a gente faz o processo de lavagem, né? Aí depois tem o processo de centrifugação, depois do processo delas são feitas a secagem, depois da secagem é feito o processo de aplicação de UGE e depois ela volta ainda para esse processo de lavação, secagem, centrifugação, secagem, aí depois o processo final, que é a passadoria. Então ela chega assim, né? Dessa forma assim, engomada. Isso, ela chega engomada. Aí ela vai fazer os processos de lavanderia, né? Então ela vai passar pelo processo de laser, se ela tiver um processo de laser antes. Depois ela vai para o processo que a gente chama de processo de lixado, onde ela vai ser feito puído, esgarçado, um lixado local, né? E depois ela vai entrar para o processo de lavanderia, onde ela vai passar pelas máquinas as lavadoras. Depois das lavadoras ela vai passar por uma máquina de centrífuga e depois pelo secador. Hoje a produção, você me disse, é de 5 mil peças, mas pode ter uma capacidade ainda maior? Sim, hoje é de 5 mil peças, mas temos capacidades maiores para fazer mais de 5 mil peças por dia. Depois ela fica nesse processo aqui que é semi-acabado? Isto. Depois ela passar por todos os processos que eu te falei, ela já vai chegar nesse produto semi-acabado. E daqui? Aí depois de semi-acabado, que ela já está feita a aplicação de uso, já está pronta, depois de seca, ela vai subir para a passadoria. Aí vai fazer a passadoria, amarrar, ela está pronta para ir para aquela venda. Obrigado por você ter nos acompanhado até aqui e não se esqueça, foco no trabalho, força para vencer e principalmente fé em Deus e até a próxima.